Sim, é na data de hoje, pela manhã, por volta de 5h30, 6 horas da manhã, nós demos cumprimento ao mandado de prisão preventiva do autor do homicídio do Jeová. Depois de todas as informações que nós obtivemos, usando câmeras e alguns depoimentos, foi dada entrada nesse pedido. O judiciário concordou com a nossa informação e, como eu disse, na manhã de hoje, a gente deu o cumprimento. Já esclarecemos 90% do caso, né? A gente vai ouvir mais algumas pessoas e para daqui a 30 dias relatar e encaminhar para o judiciário. A motivação e informações que nós temos é que no mês de novembro do ano passado eles tiveram uma briga motivada pelo ciúme, no caso desse rapaz, que descobriu que a namorada estava teclando com o Jeová. Eles tiveram uma briga até nessa Arena G10 e essa foi a motivação. No procedimento agora eu vou ouvir algumas pessoas que foram citadas nos depoimentos e ao final disso aí relatar o inquérito e encaminhar para a justiça.